E hoje é dia de tutorial e seguindo o nosso passo a passo sobre as diversas ferramentas Google, hoje eu trago para vocês o Google Apresentações. Vamos construir uma apresentação que vai engajar os seus estudantes. Então, já sabe, né? Vem comigo! Fala pessoal, professor Heldo com vocês. Nesse vídeo aqui no card, eu falei para vocês sobre as ferramentas Google para sua sala de aula. Mas eu falei aí por cima. Eu disse que eu iria trazer mais tutoriais sobre cada uma delas. E esse vídeo de hoje é para você que gosta de criar apresentações com vídeos, imagens, com tudo que é de bom e engajar o seu estudante. O Google Apresentações é como se fosse um PowerPoint. Ele tem tudo que a ferramenta da Microsoft tem, mas diferente da rival, ele é gratuito. Gratuito mesmo. Nada de pegar e depois ter que pagar depois de 30 ou 60 dias, nada. E ainda ele é online, você não precisa baixar nada, é só abrir o navegador e sair usando. Bem louco. Então, se o seu PC for fraquinho, sem problemas. E o melhor, as apresentações ficam salvas na nuvem, por isso não ocupam o armazenamento da sua máquina, do seu PC, do seu notebook ou do seu celular. Glória a Deus. E por estar na nuvem, você pode ir aonde você quiser. Se tiver acesso à internet, então pronto, você vai ter a sua apresentação em qualquer PC. Não precisa nem ficar levando pendrive para lá e para cá. E a cereja do bolo, se você precisar baixar, você ainda vai poder ter a sua apresentação e abrir ela no PowerPoint ou em qualquer outro software de apresentação que tiver instalado na máquina que você vai usar. E ele é super simples, simples mesmo. E agora a gente vai para a tela do PC, onde eu vou te mostrar as principais funcionalidades dele. Mas claro que antes da gente ir para lá, você tem que deixar o seu like aqui. Assim você me ajuda a manter o canal com conteúdo de qualidade. E claro, já comenta para mim também o que que você acha do Google Apresentações. Você já usou ele alguma vez? Prefere usar ele de graça ou pagar uma fortuna por alguns desses outros softwares? Comenta aí. Primeira coisa a fazer, abrir a página do Google, tá aberta aqui na nossa frente. Eu vou aqui nos 9 pontinhos, tá? O Google Apps, e eu vou procurar aqui o Google Slides ou Google Apresentação, depende da versão que você estiver utilizando. Clico nele e ele vai abrir para mim aqui. Cada vez que vocês criarem uma apresentação nova, ela vai aparecer aqui e vocês vão poder utilizar ela depois, recuperar ela quando vocês quiserem. Aqui tem alguns modelos prontos. E eu vou clicar aqui em galeria de modelos. Olha só, aparecem vários modelos que você pode utilizar para ter uma base e aí construir a sua apresentação. Como eu não vou construir apresentação nenhuma hoje com vocês, eu vou mostrar como é que funciona, eu vou criar uma em branco. Clica aqui e ela vai aparecer aqui. Vejam que é muito parecido com o PowerPoint, basicamente a mesma coisa. Aqui do lado nós temos os temas para escolher. Se eu clicar aqui, ele vai mudar o tema do slide. Ele muda a posição do título, ele muda a formatação, né, que aparece atrás. Então, tem alguns temas prontos, alguns são bem interessantes, mas você pode deixar com o tema que você quiser e ir incluindo coisas, tá? Aqui em cima nós temos o compartilhar, que eu já ensinei para vocês como ele funciona no vídeo que eu fiz sobre Google Drive, tá? Mas é só clicar aqui que aí você vem aqui e compartilha com o pessoal, colocando o e-mail aqui, ou então você pode compartilhar nessa parte aqui, ó, mudando de restrito para qualquer pessoa com um link e mudando aqui, ó, leitor, se você quer que a pessoa só veja, comentador, se você quer que a pessoa possa, né, fazer comentários, mas ela não consegue mexer no seu slide, ou editor, se você quer que a pessoa possa fazer, né, tudo que ela quiser com os slides, inclusive deletá-los. Copie o link e envie o link para ela. Vou fechar os temas aqui e vou falar para você sobre a parte principal aqui em cima. Aqui nós temos a última edição, foi alguns segundos. Se você clicar aqui, você pode retornar a versão anterior do seu slide. Então, caso alguém tenha mexido e você queira buscar a versão anterior, você queira trazer para outra versão, que você não gostou do que alguém fez, é só você clicar ali e mudar isso. Nós temos o arquivo, aonde você pode criar uma nova apresentação, já pode criar outros, né, aqui, como formulário, documento. Você pode importar slides. Se você tiver algum slide de alguma outra apresentação, fazer uma cópia dessa apresentação ou de alguns slides
enviar ela por e-mail direto daqui, você não precisa salvar ela e upar ela depois de novo, é só clicar aqui e mandar direto fazer o download dela. Isso aqui é interessante, pessoal. Você pode baixar ela em PPTX, que é para usar no PowerPoint, em ODP, que é para você utilizar no LibreOffice, por exemplo, ou em PDF, que vai abrir em qualquer lugar. Pode baixar ela até como imagem, se você quiser. Você pode tornar disponível offline para que ela fique salva no seu computador. Você pode voltar às versões anteriores, a mesma coisa que aconteceu lá, mudar de nome, trocar ela de local dentro do seu Google Drive, apagar ela, publicar na web, se você tiver um site, tá? Falando nisso, tem o Google Sites que eu fiz aqui no canal, um vídeo mostrando como utilizar ele. Você pode utilizar esse seu Google Sites para publicar ela e pode imprimir, tá? Então tem várias opções aqui e é a mesma coisa que você estivesse utilizando no PowerPoint. Aqui você pode desfazer, refazer, colar alguma coisa, colar sem formatação. Isso aqui é muito legal. Quando você copia alguma coisa de algum lugar e ele vem para cá, por exemplo, eu vou fazer um teste aqui. Vamos abrir um site aleatório aqui e vamos copiar isso aqui, ó, tá? Quando eu jogar aqui, olha como é que ele fica. Eu coloquei aqui simplesmente, né, Ctrl C e Ctrl V. Agora, se eu clicar em editar e colar sem formatação ou simplesmente apertar Ctrl Shift V, olha o que acontece. Uau! Ele vai buscar exatamente o que você escreveu, que você pegou a escrita, mas colocar aqui dentro da formatação que tá. Então ele não desconfigura o seu arquivo, não desconfigura o seu trabalho, o seu artigo. É bem legal isso aqui, eu gosto bastante dessa opção. Aqui embaixo você cria um novo, ó, nesse mais, você cria um novo slide. Cria esse novo slide aqui, ó, viu? Você pode então criar mais do que um slide, criar slides de formas diferentes. Olha que legal, são várias formas diferentes de slide para você criar. Você pode vir ainda aqui em ver a apresentação. Se você clica aqui, ele abre a apresentação, tá? E aí você vai ver ela conforme você construiu. Inserir para trazer imagens, que você pode trazer do seu computador, pesquisar direto na web, pegar do seu Google Drive ou pegar do seu Google Fotos, tá? Você pode pegar também da câmera. Vamos buscar uma imagem da web, tá? Vamos buscar aqui uma imagem, pegar a bandeira do Brasil aqui e vou inserir. Pronto, temos a bandeira do Brasil inserida aqui. Vamos fazer a apresentação para vocês verem como é que funciona. Aqui em cima tem a apresentação de slides, ó. Clico aqui e ela aparece, tá? Esse é o primeiro slide e esse é o segundo, tá? Sem animação nenhuma. Eu posso inserir animações. Vamos pegar aqui o primeiro, ó, e vou selecionar essa caixa de texto e eu vou animar ela, tá? O que que é fazer isso? Eu vou fazer com que ela tenha um movimento. O movimento é bem sexy. Do mesmo jeito que a gente faz lá no Office. Clico com o botão direito nela. É só clicar com o botão direito do mouse e vir aqui em animar. E aí vai aparecer aqui do lado. Surgimento mediante clique. Tá? Eu posso mudar aqui o de surgimento para desaparecer, entrar pela esquerda, entrar pela direita, tá? Então você vai fuçando que você vai encontrar. Pode ser mediante clique depois do anterior ou com o interior. E aqui você pode aumentar a velocidade, fazer ele ficar mais rápido, mais lento, tá? Se quer que ele apareça por parágrafo ou, dependendo do formato que você utilizou da animação, ele também pode aparecer por letra. Olha só, se eu clicar em reproduzir, ele vai me mostrar como é que ficou. É mediante clique, então eu tenho que clicar. E ele apareceu, tá? Como eu botei por parágrafo. Agora eu vou tirar aqui o por parágrafo e vamos reproduzir de novo, ó. Ó, viu? Ele já aparece, ó. Vamos lá para a bandeira do Brasil. Eu quero que a bandeira do Brasil anime. Vou mudar aqui para mais um. Vamos ver como é que fica. Ups, é assim, tá? Então, olha só. Se eu voltar para cá e clicar em apresentação de slides, ó, vou dar um clique, aparece o texto. No próximo clique, o slide vai passar para frente. Mais um clique e vai aparecer a bandeira. Viram? Então, tem diversos tipos de animações que você pode utilizar aqui no Google Apresentações. Vamos lá, a gente pode inserir caixa de texto, áudio, vídeo, pode inserir um vídeo do YouTube. Olha só, se eu vou colocar aqui e vir em inserir, colocar um vídeo aqui para vocês, é um vídeo meu, e aí ele vai reproduzir ao clicar. Eu posso até colocar, eu não quero que ele reproduza todo, eu quero que ele reproduza a partir dos 9 minutos.
tá? E eu posso até desativar os áudios se eu quiser. Ah, mas não é o que eu quero. Então, coloquei ele aqui e aí vamos lá. Quero que ele reproduza a partir dos 9 minutos quando eu clicar. Então, vamos lá. Desde o começo da apresentação. Apresentação de slides. Cliquei, ele aparece. Cliquei, trocou de slide. Cliquei, apareceu a bandeira. Cliquei, ele vai trocar e apareceu aquele ali. Depois que eu clicar, ele vai começar a falar, viu? A partir dos 9 minutos. Então você pode marcar aquele comentário que você queria colocar, aquele textinho que você queria colocar, de tal a tal ponto. Bem fácil, né? Isso é muito legal. Você pode escolher e filtrar partezinhas de vários textos, de vários vídeos e colocar aqui. Vamos inserir mais o que aqui, ó? Você pode inserir uma forma, como setas, equações, tabelas, gráficos, diagramas, word art, que é coisa que eu não via faz muito tempo, né? Mas você pode colocar aqui. Novo slide. Criei um novo slide. Tá? Formatar. Então aqui depende do texto. Você pode formatar o texto. Mudar aqui, ó. Botar ele em negrito, tá? Tudo que tem nessa primeira parte aqui, ó. Nessa aqui, ó, tá vendo? Nessa aba aqui do texto, ele aparece aqui em formatar. Por que que aqui ele não estava aparecendo, ó? Porque eu não tinha texto. No momento que eu tiver um texto aqui, aí vai aparecer para formatar. Alinhar, recuar, centralizado, direito, aumentar, recuo. Tudo aquilo que a gente tem de opções para utilizar para formatar o texto. Mudar a letra, tem muita letra, muita fonte, né? Tamanho da fonte, se você quer ela sublinhada, várias cores, você pode colocar links. Pessoal, esse vídeo faz parte de uma playlist completa, cheia, com diversos tutoriais sobre as ferramentas Google. Eu tenho certeza que você não quer perder nenhuma, certo, né? Certamente que sim. Então você precisa estar inscrito aqui no canal. E ó, é fácil e é de graça, igual ao Google Apresentações. Clica aqui embaixo em inscrever-se, mas ó, tem que estar com o sino das notificações ativado. E depois disso, compartilha esse vídeo com todo mundo que você conhecer. Afinal, ajudar as pessoas a economizar e a aprender sempre é útil. Tenho certeza que vão gostar. Aqui você pode fazer um novo slide, duplicar. É o mesmo que está aqui, só que daí nessa parte lateral. Depois você pode pular um slide, se você quer que na apresentação ele não apareça. Então, o que que vai acontecer? Olha só, vamos de novo, vou mostrar para vocês. Tá? Passa para cá e agora ele deveria aparecer o vídeo, mas ele não vai, tá? Porque eu decidi que eu vou pular aquele slide. Para que que eu faço isso? Bom, tem uma apresentação que eu não quero que aquele slide apareça por um motivo, né? Naquele momento, mas eu não quero deletar ele, porque vai ter outra apresentação que eu vou fazer depois que eu vou querer que ele apareça. Então, daí eu posso simplesmente vir aqui e ocultar, colocar esse slide em pular, tá? Pode mover os slides para cima e para baixo, pode mudar as transições, também é bem legal. Olha só, vou mudar a transição desse aqui, ela aparece aqui do lado também, ó. Eu posso aplicar todos, tá? Ou não, aí é uma decisão minha. Dissolver, esmaecer, deslizar para a direita. Eu sei que o PowerPoint tem muito mais transições, tá? O Google Apresentações não tem tantas. Olha só, vamos reproduzir para ver como é que essa aqui fica. Ó, é assim que ele vai aparecer, tá? Então, se eu vim aqui e fizer a apresentação de novo, pessoal, olha só. Aqui nós temos a primeira transição, muda para a bandeira, e aí quando eu der o clique, a bandeira vai esmaecer, ó, e aí aparece o vídeo, que quando eu der o clique vai aparecer nos 9 minutos de novo. Legal, não é? É sim. Aqui do lado, você selecionando os textos, você pode organizar, ordenar, trazer para frente, mover para trás. Para que que é isso? Se eu tiver dois textos, um em cima do outro, duas imagens, por exemplo, se eu pegar aqui a imagem do Brasil e levar ela para o outro slide e colocar ela aqui nesse outro slide, eu quero que a bandeira vá para trás. Então eu venho organizar, ordenar, enviar para trás, para trazer o meu vídeo para frente. E aí você pode colocar, por exemplo, ordenar aqui a animação. Se eu quero adicionar uma animação para a bandeira, eu quero que ela apareça com entrada por cima, ok? Então ela vai entrar por cima mediante clique. Só que eu quero que ela apareça depois que eu reproduzir o vídeo. Então vamos lá, olha como é que vai ficar. O vídeo vai reproduzir dos 9 minutos até os 11, e quando terminar, olha a bandeira aparecendo. E se você não quiser que a bandeira venha depois, é só você mexer aqui, ó. Puxa e arrasta.
e você troca a posição para qual que você quer que apareça primeiro. Além disso, você tem aqui várias ferramentas, como o corretor ortográfico, você pode procurar o dicionário, você pode digitar por voz, bem interessante de criar até mesmo scripts, editores de scripts. E ele tem complementos, tá? Complementos tem centenas. Quando você clicar em instalar complementos, ele vai te levar para a loja e aí você vai ter que pesquisar exatamente o que você quer fazer. Os complementos são coisas mais complexas que a gente teria que parar. Eu recomendo que você aprenda tudo que ele tem para fazer primeiro, para depois começar a trabalhar com complementos. Quando você sentir que falta alguma coisa, com certeza deve ter algum complemento que vai te ajudar a fazer uma apresentação de slides nota 10 que vai engajar o seu estudante. E você pode mudar o plano de fundo, o tema, a transição, só clicando aqui, ó. Se eu quiser mudar o plano de fundo, eu posso escolher uma imagem, posso pegar ela do Google Drive, posso fazer uma pesquisa na internet, por exemplo, vamos pesquisar aqui o Drive, e eu escolher essa imagem aqui como plano de fundo, e inserir, concluído, olha só, ele mudou o plano de fundo aqui, não temos mais, né, esse Drive, ele mudou aqui, e aí você, né, pode sonhar e fazer o que você quiser. Ferramenta excelente e gratuita, pessoal. Gostou do vídeo, né? Foi ótimo. Então, que tal você vir fazer parte de um grupo de professores que estão cada dia mais conectados? Clica aqui embaixo em Seja Membro e vem conhecer o clube de membros do canal do professor Eldo. São 3 níveis. E toda essa galera que você está vendo aqui do lado já está do meu lado a cada dia se qualificando mais e mais dentro e fora da sala de aula. Clique aqui e vem conhecer. Eu te explico nesse vídeo cada um dos 3 níveis que compõem o Clube de Membros. Um forte abraço e se cuide!